Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Gente, hoje eu quero estar trazendo para vocês uma comprinha de roupa de academia e um pijama. Um pijamazinho legal, porque aqui tá frio, né? Aí então tem que ser aquela coisinha assim mais que esquenta um pouquinho. Gente, uma dica que eu vou dar para vocês: compra na promoção, procura promoção porque o dinheiro tá difícil, né? As coisas estão muito difícil da gente ganhar o nosso dinheirinho, né? Então, gente, compre na promoção. Eu vou estar mostrando para vocês aqui o que eu comprei. Quando eu vejo roupa de academia, por ser muito cara, eu sempre estou procurando. Quando eu acho que a promoção, eu já compro logo. Gente, quem for chegando, curte o vídeo, deixa o like, compartilhe e se inscreva no meu canal. No nosso canal. Gente, eu quero falar para vocês uma dicasinha que eu quero deixar aqui para vocês. Eu sempre deixo minha foto na comunidade com o meu link. Gente, acima da foto tem umas letras azul. Lá, aquilo lá chama link. Clica na letra azul para vocês entrar no canal para estar vendo o vídeo. Tem muitas pessoas que tá indo deixar joinha só na foto, gente. Pode deixar o joinha lá na foto, mas vamos visitar os canal. Para visitar o canal, se você chegar na comunidade, tiver fotos lá, que eu ponho amigas minhas também na comunidade. Vocês clicam naquelas letrinhas azul e corre para dentro do canal. Porque dentro do canal é que vocês vão ver as novidades, é que vocês vão aprender com as dicas, né? E com as novidades, não é isso? Vem comigo, meus amores. Amores, deixa bastante like aí no canal, no videozinho, tá bom? Pra tá me incentivando a trazendo vídeos novos. Gente, não é que tem gente que vai e deixa o comentário, mas não deixa o like. Não vamos agir de má fé, porque tudo é analisado pelo YouTube. Aí o YouTube vai ficar vendo que você não é uma pessoa honesta, tá agindo de má fé, porque vai. Deixa o comentário, ai, porque eu amei o vídeo tá super legal e não sei o quê. Seu vídeo é ótimo, mas e cadê o joinha pra confirmar que você realmente falou a verdade? Amores, eu quero agradecer todos os meus fãs que deixou joinha pra mim no vídeo anterior, tá bom, gente? E ó, muitos beijos e Deus abençoe o coração de cada um e abençoe cada um de vocês. Mas bora pro vídeo, bora pelo que interessa. Gente, eu comprei, olha aqui o que eu comprei. Eu comprei esse cropped, né? Vocês falam cropped, eu falo blusinha de academia, né? Eu falo mini blusa, outros falam cropped, outros falam topper. Comprei esse aqui, gente, eu achei ele super, mas super barato, porque tem lugar que eles custam até R$ 35. Eu comprei pela bagatela de 20, R$ 20. Olha, muito bonito, não tem bojo, porque eu odeio bojo, porque o peito é grande, né? Não posso estar usando com bojo. Amores, não achei, por estar na promoção, não tinha o conjunto completo. Aí comprei essa linda calça, olha como é bonita, né? Ó. Comprei essa linda calça leg, material durinho, ó, forte, bem resistente. Comprei a calça e eu comprei, né, esse croppedzinho para fazer o conjuntinho com ela, porque não tinha do mesmo, porque tava na promoção. Eu comprei essa calça, gente, essas calças todo mundo sabe que, né, você vai achar aí por 40, R$ 50 e olha lá, né? Gente, eu comprei essa aqui por R$ 38. Achei super barata. Aí eu já aproveitei e comprei logo duas. Não achei blusinha para essa, né? Como eu disse que tava na promoção, olha, R$ 48. Essa aqui é super linda, eu super amei, tá, gente? Se vocês quiserem que eu faça um vídeo vestida com essas roupas e venha mostrar para vocês, eu vou estar fazendo. Gente, e eu comprei também um pijama. Olha, eu achei super lindo esse pijama. Pijama mesmo, tá, gente? Ó, pijaminha de amor, né, gente? Ó, pijaminha do amor. Por que, Terezinha, pijaminha do amor? Por causa do coraçãozinho, gente. Olha, achei lindo esse pijaminha. Aqui tá frio, né? Tem que dormir de pijama. Não é tempo de ficar dormindo aí, né, gente? De baby doll. A blusinha do pijama, gente. A blusinha é uma super blusa. Olha que linda. Né, gente? Olha. Cara de menininha, né? Olha. E eu comprei de manga comprida, gente, por causa do frio.
Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não vou fazer vídeos longos para vocês assistir até o final e não pular nadinha do vídeo. Gente, vê o comercial, porque se você vê o comercial, você vai estar me ajudando nos meus dólares. Amores, me ajuda. Esse mês, depois eu vou olhar para falar para vocês. Gente, mas esse mês eu não fiz nem 20 dólares. Por quê? Porque o pessoal pula os comercial. Gente, não pula os comercial, tá bom? E vamos lá, vem comigo pro vídeo. Clica lá na foto, nas letras azul, na comunidade. E vem pro canal da Terezinha. Gente, tchau, beijo, bom dia, fica todos na paz. Tchau, bom dia pra todos, ou boa noite, né? Ou boa tarde, dependendo do horário que você está vendo esse vídeo. Gente, tchau, tchau, quero dar um abraço aconchegante em cada um de vocês e um cheiro no cangote. E tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Fui. Fui.